Bueno. Não vai não, será que vai? É muito, muito mega, né? Hã? Vamos dar um link pra ele, né? Hã? Hã? E agora? Tem que editar ele aí agora. Tem o quê? Editar ele. Como assim? Cortar essa parte. Filmou eu. É, tem que cortar ele. Corta? Corta. Na verdade, mudou de azul hoje. Mato verde. Tá bem correndo, será?